Kali Reis sagrou-se na sexta-feira, dia 6, campeão mundial da Associação Mundial de Boxe na categoria peso leve feminino, super lightweight. Atleta descendente de cabo-verdiano conhecida por K.O. McKinnon-Nog, derrotou o atleta do Canadá Candy White por decisão unânime em 10 rondas na luta que aconteceu em St. Petersburg, Flórida. Kali Reis, que tem agora o recorde de 17-7-1 com 5 KOs, consegue assim o seu segundo título mundial de boxe. Reis é ex-campeão da WBC dos pesos médios feminino.